Bom dia, pessoal, Cadum, qual é o seu mundo? Meu mundo é esse aqui hoje, ó. Dia 9 de outubro, 9h30 da manhã, observando pássaros, e encontrei aqui a Genoveva, que eu pedi pro zelador do parque para colocar ela para fora. Aí, ó. Tá aí, ó. É isso, é natureza, pessoal. Só que a gente tem que observar a cadeia alimentar. Olha o que eu encontrei aqui, ó. Opa, quase caí. Um pardal que foi predado, né? E eu acho que foi aquela gata lá, ó, que habita aqui o parque. É isso. Fazer o que, né? Aqui é o Cadum, né? Observando a natureza no parque, mas tem que registrar. Então é isso aí, ó. O lago, ó, quem tá lá também, ó. É a Catarina saindo. Fui.